Bom dia, véspera de um jogo, mais um jogo importante, mais uma decisão, mas esse jogo tem algo especial. O Botafogo está fora da zona de rebaixamento, depende só das suas próprias forças. Como que o Botafogo vai para Itália? Jogando também com regulamento, com inteligência, o Botafogo já vai para resolver a situação e já vencer a partida e teoricamente afundar o adversário direto. Bom dia a todos. A ideia é sempre vencer os jogos, como eu já falei, como comentei anteriormente aqui, a gente sempre monta a equipe para vencer os jogos, depende da estratégia utilizada, o objetivo final sempre é a vitória. Tivemos aí a felicidade de sairmos da zona de rebaixamento, mas isso aí não pode servir como um motivo de conforto, de acomodação. A gente tem que estar bem focado no jogo, né? A questão de ser uma decisão, acho que eu cheguei aqui antes da Inter de Limeira, a gente falava, pô, é um jogo de vida ou morte, aí fomos para Araraquara, é jogo de vida ou morte, São Paulo é vida ou morte, mas no vida ou morte, enfim, a gente tem decidido, o jogo tem tido um bom comportamento nesses jogos decisivos, né? Um bom equilíbrio emocional, jogos que a gente saiu perdendo, conseguiu reverter, em Araraquara, apesar da derrota, tivemos um bom comportamento, contra São Paulo, o início do jogo não foi tão bom como a gente esperava, a gente conseguiu suportar o mesmo momento, não tomou no jogo e depois tomar as rédeas da partida. Então a gente espera ser uma equipe organizada, a gente tem buscado ser, principalmente depois do jogo da Ferroviária, e que vai brigar por todas as bolas, por cada palma do campo. Acho que jogos decisivos a gente ganha assim, né? Muita luta, muita entrega, muita organização tática, respeitando a equipe do Oeste, né? A gente não pode achar que o Oeste, porque hoje é o lanterna da competição, uma equipe que não é qualificada, o treinador já está lá um bom tempo, o Renan fazendo o trabalho dele, né? Já conhece meio o grupo, os jogadores já sabem a forma de atuar do Oeste, é uma coisa muito definida, é muito claro isso, que o Oeste já tem uma cara, uma forma de jogar. Então a gente tem que respeitar muito o Oeste, entrar com o mesmo nível de concentração que vai ter o São Paulo, o Ferroviário, enfim, para a gente não ser surpreendido. Acho que é um jogo importantíssimo, né? Vitória nos deixa numa situação muito boa, dependendo da rodada a gente pode passar outras equipes aí, além das suas que estão atrás, mas a gente não pode esquecer de onde a gente estava até semana passada, até domingo passado. Então isso que a gente tem passado para os jogadores, né? Muito bom a gente estar nessa situação hoje, mas a gente não tem que esquecer o que a gente passou, que a gente não se acomodar e voltar a passar aquele sufoco de novo. Rodinei, entendendo uma pergunta aí sobre o Oeste, né? O Tiradão antes com palmas contadas, né? Como rebaixado, último colocado, não ganhava há algum tempo. E aí foram lá e ganharam da equipe do líder do campeonato do Santo André. O que mais te preocupa na equipe deles aí? Quando você passou para os seus jogadores, o que mais deve ficar atento aí em relação ao Oeste? Assim como nós também, já nos vamos com rebaixados, né? Coisa de uma, duas semanas, depois eu levo para a Ferroviária. A gente sentia um certo pessimismo assim do torcedor, né, com razão, porque o time não tinha vencido um clássico e tinha ficado numa situação desconfortável. A gente foi reagir, o Oeste também reagiu. O Oeste tem se mostrado desde que eu acompanho o Oeste, né, vamos dizer mais recentemente com o Renan, mas antes já era assim, uma equipe muito competitiva, né? Sempre foi, você vê que os campeonatos do Oeste é uma equipe que empata muito, que é uma equipe difícil de ser vencida nos seus domínios, né, é uma equipe que compete muito, que marca muito forte, que tem essa intensidade que o futebol de hoje pede. A gente tem que ter atenção no jogo para não errar um passe por dentro, para não gerar contra-ataques do Oeste. A gente tem que ter calma, procurar utilizar o lado do campo. E mais do que nunca é jogar com o jogo pede, jogar com nível de concentração, como eu já falei, nível de atenção, competitividade lá em cima, porque é assim que se jogam as decisões. E a gente não tem refresco, né? Decisão atrás de decisão. Depende do resultado do Oeste, a gente vai ter outra decisão com o Guarani. E depende do resultado do Guarani, a gente vai ter outra decisão na última rodada. Então a gente tem que estar focado, e como eu falei anteriormente, quanto mais cedo a gente for vencendo os jogos, deixando menos para o final, né? Tomara que a gente consiga vencer os dois próximos jogos, consiga uma pontuação com uma tranquilidade para jogar a última rodada em Bragança tranquilos, né? Acho que esse será ideal, se entrar na última rodada sem risco, mas isso passa por fazer grandes jogos e conseguir os resultados. Rodinei, você está chegando no Botafogo em um momento muito conturbado, imprensa, os torcedores já davam o Botafogo aí como rebaixado na Série 2 do Campeonato Paulista. A situação ainda está difícil, mas está difícil para muitas equipes agora. Você conseguiu equilibrar isso. O que você fez para mudar toda essa situação? A gente, eu acho assim, quem faz mais são os atletas, né? A gente passa uma ideia de jogo, a gente estuda o adversário. Acho que a função nossa é essa, a gente estudar o adversário, procurar mostrar o melhor caminho para eles, como é que a gente teria mais facilidade ou não de vencer o jogo, de ter sucesso na partida. Mas quem executa são eles, né? Então, da mesma forma que às vezes a gente acha que o treinador às vezes é injustiçado, porque às vezes montou bem a equipe, às vezes um erro técnico, a gente acaba perdendo um jogo. Eu também acho que o treinador é muito super valorizado. Eu acho que quem faz o trabalho são os atletas, a gente procura mostrar o caminho, né? Não fiz nenhuma mágica aqui, a gente simplesmente botou nossas ideias de jogo
isso vai tudo demandar tempo para trabalhar, gente. Eu acho que tem evoluído porque a gente tem tipo, mais tempo para trabalhar. Né? Quando você não tem tempo para trabalhar, você não tem como fazer as coisas melhorarem. Então, a gente está evoluindo, mas volto a falar, muito em função da entrega dos atletas. Eles estarem buscando fazer o que a gente pede. Às vezes não é o que eles estão acostumados, às vezes estão acostumados a jogar de uma outra forma e eles estão procurando fazer rigorosamente o que a gente pede. É lógico que em um momento do jogo volta aquela memória do que eles faziam. Não falo aqui com relação ao Wagner, não, que ia ser feito pela FIFA, mas em outras equipes, né? Eles jogam com encaixe individual, estão acostumados a marcar individual, eu não gosto de marcar individual. Então, essas coisas às vezes estão naquela memória do atleta que às vezes, em determinado momento do jogo, ele sai para fazer uma marcação individual e expõe a nossa defesa. Então, é coisa que a gente vai trabalhando, mas com o tempo, com a sequência do trabalho, isso aí, os erros vão ser minimizados, a gente vai correr menos riscos defensivos e aí a qualidade deles com certeza vai aparecer mais. Rodinei, bom dia. Queria que você passasse para a gente qual que é a real condição do Matheus Anjos, né? Ele teve aquela gripe na semana passada. Deu para ver contra o São Paulo porque ele não estava ainda 100%, até por isso imagino que você tenha substituído ele durante a partida. Para o jogo contra o Oeste, a situação dele melhorou, piorou? O Matheus teve aquele problema semana passada nessa gripe aí, ficou fora de alguns treinos, fez a bola parada aqui de sábado com a gente, trabalhou de bola parada. No domingo, a gente achou realmente que ele estava numa rotação abaixo do fluxo, em virtude desse déficit físico aí que ele teve de ficar uns dias sem treinar. Essa semana voltou, na representação relatou que não estava 100%, ficou fora do treino, ontem trabalhou com a gente ali, hoje vai trabalhar de novo, querendo levar para o campo. A tendência é que ele jogue, não sei que ele tenha uma piora, né? A tendência é que ele participe do jogo. Salvo alguma informação, uma intercorrência aí, alguma informação do departamento médico, a ideia é que, como eu tenho falado para vocês, a gente manter o máximo possível uma equipe para a gente ganhar esse entrosamento e que as coisas fiquem um pouquinho mais fáceis. Fáceis não são, mas quando você consegue manter uma equipe e a equipe começa a entrosar, as coisas melhoram. Rodinei, sem fazer comparação de estilo de trabalho, mas a gente via com o Wagner um cara que era estrategista, mas assim, eu vou usar uma palavra aqui que não seria ideal, mas é a primeira que vem à cabeça, até meio bitolado assim, por estratégia. E a gente vê que você também é, mas você parece que tem um jeito mais tranquilo de repassar isso aos atletas. Até falo isso porque na última coletiva, quando eu te perguntei se te incomodava o Botafogo não ter matado o jogo ali, né, nas chances que teve, você explicou por que não, pela pressão que o time vinha sofrendo. E algumas rodadas atrás você também havia justificado, né, toda essa situação de pressão que os jogadores vinham enfrentando e a tranquilidade foi justamente na vitória, né? Acho que alguém tinha te perguntado se você já tinha feito a cobrança do restante, né, do campeonato, você falou que não, que queria deixar os jogadores comemorar aquela vitória sobre a Inter de Limeira. O quanto isso é importante, o quanto você acha que você está ganhando os jogadores em que diz respeito a rendimento psicológico, a emocional, que você acabou de dizer, né, que emocionalmente os jogadores têm rendido nesses momentos decisivos. Então, quanto você acha que esse teu comportamento, esse teu jeito de lidar com os jogadores nesse momento está sendo decisivo para que eles rendam emocionalmente nesse momento? Então, eu assim, conheço o Wagner de, né, jogar contra, estivemos juntos no discurso da CBF, companheiros de sala, e nesse último curso eu encontrei com ele, estava sendo um dos instrutores lá. Eu não sei como é que é o dia a dia do Wagner, como é que ele trabalha, como é que é a cobrança, né, qual é o processo que ele utiliza. Né? Eu, da minha parte, assim, tem cobrança, pode ter certeza que tem cobrança, a gente tem cobrança, jogadores, a gente passa, chama às vezes uma só linha de defesa e mostra vídeos, erros que aconteceram no jogo, né? Só que assim, eu acho assim, a gente elogia em grupo e cobra e critica algumas coisas individualmente ou por setores da equipe. Não adianta botar a equipe inteira para assistir um vídeo do erro da defesa. O erro da defesa é quem tem que ver a defesa, né? Eu trabalho dessa forma. E eu cobro, mas eu também elogio, né? Não adianta você só cobrar, reclamar, né? Apontar o dedo dos atletas. Os erros vão acontecer. Né? A gente pede o que erra e faz gol porque o adversário erra. E às vezes a gente tem em mente, nós, falo nós, vocês, torcedores, todos nós no futebol, que quando você faz um gol é mérito da sua equipe. E quando você sofre, foi erro da sua equipe. Né? Então nunca tem erro do adversário para fazer o gol e nunca tem mérito da sua, do adversário quando ele faz o gol. É sempre erro seu. E não é assim que é o futebol. A gente vê aí os jogos. Ontem eu estava no jogo do Liverpool, estava ganhando a prorrogação, uma reposição em bola errada do goleiro, tomou gol. Né? Acontece, é um jogo de erros. Então, assim, eu cobro mais quando eu acho que é falta de concentração, falta de empenho, né? Porque o erro faz parte. Né? O erro faz parte. As melhores equipes do
Argentina, a nossa equipe você não vai errar. Né? Estou no nível de Champions League. Então a minha maneira de cobrança é essa, eu cobro, só que eu não cobro todo dia. Não adianta, eu sempre comparo assim, que nem o teu filho, tu não vai chegar em casa e brigar com o teu filho sem ter feito nada. Tu deixa para brigar com ele quando ele fizer uma coisa errada ou muito errada, né? Toda hora tu vai ficar brigando com o teu filho sem necessidade. Senão o dia que você der uma bronca nele, a bronca não tem efeito. E você dá uma bronca todo dia você dá uma bronca, normal, pode chegar e dar uma bronca, tá tudo, qualquer coisa que fizer uma bronca mesmo, então deixa pra lá. Então eu procuro pontuar as coisas positivas, tem a pessoa da comissão que passa os vídeos para eles individualmente ou em grupo, dependendo do setor da equipe, mas eu gosto de dar muita bola para os atletas e assim, fundamentalmente já assumir a responsabilidade, porque eu estou aqui para isso, né? Se eu estiver aqui para transferir a responsabilidade para atleta, para a diretoria, para o torcedor, para vocês da imprensa, aí eu acho que não tem sentido, eu acho que eu tenho que assumir a responsabilidade, eu sou treinador, com justiça ou com injustiça, enfim. Às vezes você assume até uma responsabilidade que não é sua, mas é a minha função. Né? A minha função é vir aqui apontar o dedo para os outros, ou falar que perdeu porque a imprensa está contra o Botafogo, porque a torcida não gritou, entendeu? A gente tem que trabalhar, que a gente está no trabalho e fazer as coisas acontecerem, é isso que a gente tem que fazer. Duas colocações pontuais. Né? A primeira é que ontem o Robson, no finalzinho do treino, ele sentiu desconforto ali, esse acabou sendo poupado, saiu um pouco mais cedo e já passou para avaliação médica. Foi passado para você de ontem com essa situação do Robson. E depois também, no final do treino, o Ilho Oliveira te procurou para conversar, ou se foi você que chamou ele para conversar. É um jogador que não vem sendo a sua primeira opção como imediato ali no meio campo. Como que foi essa conversa, o motivo dessa conversa? Com relação ao Robson, assim, a princípio, né, foi passado para nós, a informação que ele treina hoje também vai para o campo, ver como é que está sentindo, mas a gente acredita, e a epidemia acredita que seja uma tendinite, né, uma coisa que é normal, que, né, muitos atletas sentem, tendinite patelar, que é sequência de treino, às vezes o piso lá embaixo do gramado é um pouquinho mais duro que de cima, e a intensidade do treino, os jogadores às vezes sentem, né, o esforço. Pelo que passaram, não é muito preocupante, mas vamos levá-lo para o campo hoje, ver se ele vai estar 100% apto aí para o jogo. Então, acredito que não preocupe, até pelo perfil do Robson, um cara muito, tem um limiar de dor muito bom, ele vai para a luta, né? vai para o choque. Com relação ao Ilha, ele veio conversar comigo, né? Acho que é uma situação de um jogador que tem uma história no clube, já tem vários jogos no clube, no momento realmente não está sendo a primeira opção, né? Mas assim, como eu falei, ele é muito em virtude das informações que a gente tem quando chega no clube. A gente estava acompanhando o Botafogo, estava vendo, até dei o exemplo do Reginaldo também, né? O Reginaldo é um jogador que iniciou o campeonato. Aí quando eu cheguei, vinha jogando o Jordan com o Didi, e aí na semana que eu cheguei, o Robson estava acabando de chegar no clube, eu poderia ter colocado o Reginaldo, porque pelo Robson, sabendo que existia um certo desgaste de torcedor com o Reginaldo, enfim, a gente achava que aquele momento era o momento de não arriscar de colocar um jogador que está desgastado e optar por um que estava vindo sem esse peso, né, dos primeiros jogos. Aí colocamos o Robson, graças a Deus deu certo, o Robson está dando conta, o Reginaldo está treinando muito bem, tem, sabe, assim, um cara importante no dia a dia, no vestiário aqui. Então eu falei para o Link que nenhum jogador está descartado, né? Só que a gente vai analisando o momento, as coisas estão acontecendo de uma maneira positiva, né? E que ele continue trabalhando. Eu acho que é isso aí, eu acho que é importante o jogador se sentir desconfortável com as situações, mostra que tem brilho, né? Que quer participar, quer ajudar mais, e a gente tem que entender que em algum momento que a gente possa, foi o que eu falei preso. Às vezes, em algum momento eu posso precisar, achar que a característica é sua, porque você no treino está rendendo bem, você vai ter a tua oportunidade. Agora a questão é continuar trabalhando, né, como todos estão fazendo, para a gente, quando tiver a oportunidade, o jogador dar conta, dar a resposta positiva. Claudinei, em cima dessa pergunta do William Oliveira, ele acabou participando do jogo do treino contra a Francana, como que você avalia a participação dele e também dos outros jogadores que não têm tido muita oportunidade no Botafogo? Achei muito positivo o jogo treino, né, a gente conseguiu botar os jogadores com ritmo de jogo, fizemos dois tempos de 40 minutos, alguns jogaram o tempo todo, então isso aí te dá um ritmo para não acontecer de novo, você precisar até não suportar o jogo inteiro, não suportar a intensidade do jogo, então achei super importante. Alguns jogadores, lógico, que aproveitam mais, outros menos do jogo, de acordo com o adversário, acho que foi importante para o Diego Cardoso ganhar confiança, fez os gols, né? Participou bem do jogo, enfim. De uma maneira geral, fiquei satisfeito com o rendimento de todos, o Romão fez um bom jogo, treino, Val, enfim, dupla de zaga. Fizemos um jogo seguro, né? Não importa o placar, se joga os treinos, ganhando 5-1, poderia ter sido 1-1, não importa é o rendimento dos atletas que eles apresentam e você colocar o atleta numa situação diferente, né? De vez em quando, jogadores que não conhecem a maioria, isso é um jogo mais competitivo, não quer perder, né? Porque, poxa, posso perder para a Francana,
porque vai ser cobrado, então isso aí já traz um pouquinho mais para a realidade do que é um jogo. Então achei super importante, fiquei satisfeito com o rendimento de todos, mas assim, eu acho que, como você falou, o William fez um bom treino, né, eu acho que para o Diego, por exemplo, a confiança dele fazer gols, né, daqui a pouco vai ter a chance de jogar, vai sair na cara do goleiro, essa confiança do cara que tá fazendo os gols é importante. Rodinei, só para confirmar então, você disse da importância do time, de manter o mesmo time, né? Então amanhã o mesmo time que entrou o São Paulo deve ser o que vai jogar com o Oeste. A ideia é essa, eu já falei antes do São Paulo, a ideia é a gente mexer o mínimo possível no time. Agora temos que esperar, né, a questão do Anjo, do Matheus Anjo, a questão do Robson, a gente espera que todo mundo esteja apto, se não tiver nenhum problema deve ser a mesma equipe. E uma vitória amanhã, você acredita que o time já se livrou de vez do rebaixamento? Eu não acredito não, acho que é uma vitória ganhou um passo importantíssimo, mas que a gente vai precisar de mais pontos ainda, até por questão de saldo de gols, a gente não corre risco, né? A gente só vai estar livre quando a gente tiver mais de 3 pontos na frente do penúltimo colocado. Né? Então, essa rodada não nos deixa nessa situação. Então, não adianta a gente pensar que, mas nos outros anos com 11 pontos não caiu. Também nos outros anos do brasileiro, do ano passado, por exemplo, os times se livraram com 30 e tantos pontos. Antes ninguém se livrava com menos de 43, 44. Né? Em 2018 foi vitória com 43, se não me engano. Eu caí com 43 em 2017, desculpa, com o Havaí, eu caí com 43 pontos. Esse ano 43 tinha talvez passou o americano, quer dizer, então a gente não pode comparar, até porque esse ano nós temos uma equipe grande que é o Corinthians que não está pontuando tanto. Isso aí distribuir esse ponto para as equipes menores, a gente tem que focar aí. Eu estou pensando em 14 pontos, enfim, a gente tem que pensar, na realidade, em ganhar os 3 jogos que faltam e fazer 17 pontos, é isso que a gente tem que pensar. Né? Agora, a gente sabe da dificuldade do Campeonato Paulista, sabe da dificuldade de hoje e amanhã, então não adianta a gente pensar no próximo, a gente tem que pensar no Oeste, focar no Oeste, respeitar o Oeste e fazer um grande jogo em Barueri. O Claudinei, uma dúvida que ficou para a gente nos últimos 2 jogos, você levou o Marcos Vinícius para o banco e, por circunstâncias, acabou não utilizando. Fisicamente ele está bem, ele está em condições para jogar, um jogador que você pensa, conta com ele aí para essas rodadas finais? O Marcos está bem, assim, está bem, mas não está melhor que o Palavrinha fisicamente. Fez a pré-temporada toda, vinha jogando, está com ritmo de jogo, né? Então, assim, a gente não está no momento de ficar preocupado em oportunizar para ninguém, né? Dar oportunidade, não está no momento de ganhar jogos. Então, se, pô, quer a Deus que a gente esteja o jogo aí ganhando bem o jogo, né, faltando 20 minutos, a gente está ganhando bem, o jogo está seguro, ou então não temos mais isso, a gente quer ver o Marcos Vinícius em campo, como se o Botafogo, acho que o torcedor quer, vocês querem, ver o que ele vai render para a gente. Mas no momento atual, a gente não pode correr isso. Então, eu acho que hoje o Calabrese fisicamente nos entrega mais que o Marcos, e é lógico que vai entregar pela pré-temporada que fez, completa, pelos jogos que já fez no ano. O Marcos vem de estar só treinando no Botafogo, não está jogando. Então, por esse motivo, né, questão técnica, né, que ele não esteja se dedicando, mas a gente acha que ainda tem um déficit em relação a outros atletas. Então, o momento de dificuldade foi quando a gente precisou usar os jogadores, né, no momento de necessidade extrema, ou de buscar o resultado com o Ferroviário, de manter o resultado contra o São Paulo, a gente opta sempre por quem está mais inteiro fisicamente. Claudinei, desculpa, você tinha falado aqui no jogo passado, né, na vitória sobre o São Paulo, da importância do Botafogo começar a vencer os jogos em casa nessa reta final, né, estabelecer esse ritmo de vitórias em casa, já à beira da Série B, que é um campeonato de regularidade, de se vencer em casa, de buscar pontos fora. E aí, falando do fora de casa, o Botafogo já não vence fora há muito tempo, nesse Paulistão isso não aconteceu ainda. Você já levantou alguns pontos de dificuldade aí de se vencer o Oeste, né? É um time que empata bastante, que é recordista de empate, né? Nos últimos anos. Seria um momento ideal aí para o Botafogo começar a estabelecer também esse ritmo de vencer fora de casa? Assim, não tem momento ruim para ganhar, não tem momento bom para perder, né? Todo momento é bom para a gente ganhar. A gente fica feliz assim, que a gente... Quando a gente venceu a Inter, acho que o Botafogo fazia vários meses que não vencia dentro de casa, né? E foi um período curto de tempo, nós vencemos 2. Eu acho que é importante, né? Você vê que as equipes que não passam susto nos campeonatos são as equipes que têm bons resultados, são bons mandantes, né? Você ser bom visitante é legal, é importante, né? Vale 3 pontos igual como vale em casa. Mas quem é bom mandante não passa susto, né? A gente tem exemplo, vou dar o exemplo do Santos, que nunca foi rebaixado no brasileiro, e já teve equipes do Santos que não eram tão boas quanto outras e classificou bem, porque o Santos na Vila Belmiro é muito difícil ser batido. Então a gente tem que ter isso aqui no Santa Cruz, tem que criar essa máxima de vencer a maioria dos jogos aqui, do adversário vir para cá sabendo que é muito complicado jogar aqui, né? E a gente tem a dificuldade do estádio ser muito grande, então aqui você bota 10 mil pessoas, parece que tem tanta gente, né? Você vai nos estádios menores, põe 6 mil, ou na própria Vila Belmiro você põe 10 mil,
né, que hoje é 13, 14, 15 mil, não sei, representa muito. Então, por mais que os torcedores venham, os adversários se sentem de certa forma confortável pela distância do gramado, enfim. Mas independente, a gente tem que ganhar em casa. E fora de casa, uma vitória vai vir. Tomara que venha amanhã, né? Não adianta a gente falar que tem que ser amanhã porque é o Oeste, porque a gente estaria desvalorizando o Oeste. É uma equipe fácil de ser batida lá em Barueri, mas eu creio que se a gente mantiver a organização que a gente tem tido, a competitividade que a gente tem tido, a disposição, né, e todo mundo brigar por todas as bolas, a gente consegue vencer não só o Oeste, como eu falei, como a gente consegue vencer qualquer equipe, né? A gente, por exemplo, que eu tenho de jogo fora da Ferroviária, foi uma derrota, mas uma equipe que tinha acabado de fazer um grande jogo contra o Santos e foi lá em São Paulo e empatou com o Palmeiras, quer dizer, a gente conseguiu fazer um grande jogo, que na minha ótica não era para ter perdido aquele jogo, pelo menos o empate a gente deveria ter trazido. Então a gente tem que ter aquela mesma postura, aquela mesma conduta e ter mais felicidade na hora de terminar a jogada. Acho que contra o São Paulo a gente evoluiu em relação ao jogo da Ferroviária no último terço do campo, que a gente tomou decisões erradas, contra o São Paulo a gente já conseguiu chegar mais, finalizando eu acho que 16 vezes a gol, contra a Inter tinha sido 18, se não me engano. Então a gente tem que ter um número desse aí de finalizações para o jogo para a gente poder fazer os gols.